E aí, gente, tudo bom? Tô aqui na Fox Veículos em Praia Grande, na Kennedy 10.352, bem próximo à prefeitura. Você sabe que são duas lojas aqui em Praia Grande. Você vai encontrar um estoque incrível, carros de várias marcas, vários modelos. Eu tenho certeza que aquele carro que você está procurando, você vai encontrar na Fox. Inclusive motos também, de várias cilindradas, várias marcas. Venha, porque a Fox, nesse final de semana, sabadão agora, vai ter o café da manhã. Na verdade, amanhã, né? Um café da manhã especialíssimo. E olha, além de ter taxas especiais, super valorização no seu seminovo, você também vai ter aqui IPVA total pago 2022. É verdade, IPVA total pago 2022 pela Fox Veículos. Vem aqui aproveitar e tome um café sem compromisso. Você vai sair daqui de carro novo. Você pode ter certeza, amanhã, sabadão, eles estarão aqui te esperando para você trazer o seu carro, trazer a sua moto, porque, como eu falei, super valorização no seu veículo. A Fox tem duas lojas. Essa aqui é a loja 1, a loja 2 fica do outro lado da rua, tá lá, ó, quase em frente à outra. E eu quero que você venha amanhã tomar um café da manhã especial na Fox e aproveitar as oportunidades que são imperdíveis. Fox Veículos, aqui é o lugar, vem para cá.